Edson Álvares, defensor do América, se convirtió em um vítima mais de los hackers, pois, segundo o jogador, isso se abre no apoderado de sua conta de Twitter. Foi através de uma história em Instagram que Alcântara no Azul Crema notificou a seus seguidores do sucesso e incluso advertiu que em caso de receber uma ofensa de esta cuenta, eu não era o responsável. Também avisou que quando volva a seus manos la cuenta lo anunciará. De este modo, Álvares se une à infinita lista de jogadores o famosos que têm sido vítimas de los hackers. El nascido em Planeplanta disputou 4 partidos com la seleção mexicana em la Copa del Mundo de Rússia 2018. Y registrou 267 minutos em seu certamen. Mas notícias em MSN, la carta de um fã desolado por la partida de Cristiano. Vídeo de As México Has, clique para ver é o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SGONT eleito. Reconoce que Atlas é um libra do El Descenso. Los Rojinegros se encontram 13 pontos arriba de Veracruz, último lugar em la tabla de cocientes. Medio tiempo, jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017. Jogadores que se retiraram de La Liga MX este 2017. Medio tiempo de Tultitlán a Andorra. La historia de Alan Peniche su sueño de jugar em Europa llegó de sorpresa. Medio tiempo cancelar 0 hora em ponto 1 hora e 51 minutos. Configuração desativado HDHQS de Lola. Carta de um fã desolado por la partida de Cristiano. La carta de um fã desolado por la partida de Cristiano. As México ver mais vídeos. Compartir, compartir TWTTAR. Compartir, correr, carmirar. Próximamente leito. Reconoce que Atlas é um ra libra do El Descenso. Medio tiempo 0 hora e 54 minutos. Julga jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017. Medio tiempo 1 hora e 13 minutos de Tultitlán a Andorra. La historia de Alan Peniche. Medio tiempo 4 horas e 30 minutos. Murder Clau, luchador gracias al basquetebol. Medio tiempo 3 horas e 47 minutos. Adriana Jiménez regressa a la piscina. É Universal 2 horas e 30 minutos. Promesas del futebol em 2007. Que foi de Elos, Zoomen. TV 0 hora e 53 minutos. Vamos por título internacional. Torres Nilo. Medio tiempo 1 hora e 38 minutos. Arribas nega ser conflictivo, pero não se deixa pisar. Medio tiempo 1 hora e 25 minutos. Refuerzos del Atlas buscam brilhar em Liga MX. Medio tiempo 1 hora e 47 minutos. Henry Martin compara o América com um seleção. Medio tiempo 0 hora e 37 minutos. Darwin calma e espontâneo. Regala su player a Y Nova. Aciona o medio tiempo 1 hora e 20 minutos. Sintuca, é o campeão. Regressou a los entrenamentos. Medio tiempo 0 hora e 54 minutos. 6 futebolistas que truncaram sua carreira por las drogas. Homem.tv 0 hora e 53 minutos. La mexicana que le dio una medalha a Canadá. Medio tiempo 2 horas e 47 minutos. Me dijeron que la luta extrema que era una tontería. Pagano. Medio tiempo 3 horas e 57 minutos. Harry Kane supera a Messi como máximo goleador de Europa. Expansão 1 hora e 3 minutos. SGONTE. So